Primeiramente, o que são as bulhas? Bulhas são os sons que essas válvulas fazem quando elas estão sendo ativas. Então, quando a portinha abre, fecha, isso tem um som. E dependendo do som que a gente ouve, dependendo da escuta, a gente vai identificar potenciais problemas que o paciente tem. O que a gente ouve, Fabio, que é normal? Bulha B1, B2. Primeira bulha, fechamento das válvulas mitrais e tricúspide, componente mitral antecede tricúspide, coincide com ictus cordis e o pulso carotídeo. Então, segunda bulha, fechamento das válvulas aórtica e pulmonar, tem o timbre já mais agudo, indico que vocês coloquem fones de ouvido para vocês ouvirem melhor.